Parece um filme de terror, não é verdade? Mas o que fazer se na sua rua tem um transformador fazendo um ruído igual a esse? O som incomoda, ninguém nega, não é verdade? Ainda mais à noite, que fica só aquele barulho, dá pra ter pesadelo com isso, hein? O cara foi eletricista e ele vai sonhar com o serviço. Existem vários motivos pro transformador fazer esse barulho. E no final do vídeo, vou te mostrar como é que você deve agir numa situação assim. O primeiro motivo que faz esse barulho é a corrente de carga. É simplesmente a corrente elétrica passando ali pela bobina. Então, nesse caso, faz parte do funcionamento do transformador. É claro que é um ruído baixo, não é esse zumbido alto como a gente ouviu aí no início. Outro motivo podem ser problemas mecânicos. A corrente está passando ali dentro do transformador, porém as peças podem não estar bem fixadas, então elas acabam trepidando, por assim dizer, durante a passagem da corrente e causa também esse ruído. Não é a situação ideal, então tem como a gente resolver esse problema. Agora, isso não é algo tão grave quanto as outras coisas que nós vamos ver a seguir. Um outro motivo do transformador fazer barulho é que pode ser que ele está sobrecarregado. Ele está recebendo, também entregando uma quantidade maior de carga do que ele suporta. Você já deve ter observado que o transformador ele tem uma determinada capacidade. Por exemplo, aqueles transformadores pequenos, 5 kVA, 10 kVA, 15 kVA, outros maiores, 45 e por aí vai. Então, se não for respeitado esse limite, ele pode acabar produzindo ali alguns ruídos como esses que a gente ouviu na introdução. Um outro motivo é que pode estar havendo algum problema elétrico. Por exemplo, é comum o óleo acabar vazando ali do transformador e com isso deixa de ter isolação, o que favorece ali a criação de um arco elétrico dentro do transformador. Uma outra causa é que pode estar havendo um curto-circuito no transformador. Esse é mais comum principalmente quando há ali um estouro ou uma explosão e se não agirem rápido, o problema pode ficar ainda pior. Desses problemas, o mais comum é o vazamento de óleo. Mas perceba como é que uma coisa vai levando a outra. Pode ser que uma peça não está bem encaixada mecanicamente, com isso favorece ali o vazamento do óleo. Não feita a manutenção, esse vazamento do óleo pode produzir um arco elétrico, pode favorecer um curto e com o tempo o transformador que precisava apenas de uma manutenção terá que ser inutilizado, terá que ser substituído por completo, podendo até colocar algumas pessoas em risco. Imagina alguém tá passando debaixo do transformador no momento em que ele dá um estouro ou uma explosão. Sem contar que isso pode danificar os aparelhos dentro da sua casa. Imagina o problemão que isso vai dar para a companhia de luz depois que todos os seus vizinhos verem o meu vídeo sobre ressarcimento de danos. Então, quando algo assim acontecer, não perca tempo. Já pega uma conta de luz e liga para a companhia dizendo que o seu transformador está precisando de manutenção. Dê-lhe a coordenada com base no número da sua instalação, afinal a sua casa está ligada àquele transformador. Se você quiser, pode até dar mais alguns detalhes, por exemplo, a duração do ruído, pode mencionar que viu vazar óleo, se assim for. Dessa maneira, isso vai agilizar um pouco mais a manutenção desse serviço. Uma outra dica que eu dou é você comunicar isso também aos seus vizinhos. Quanto mais pessoas reclamam de um problema, mais propensa a companhia de luz fica de atender aquele problema. Afinal, ela vê que está incomodando mais pessoas e vai querer agir rapidamente. Pensa no problemão que ela vai ter se tiver que ressarcir um monte de gente. Agora, analisando o outro lado da história, tem um pouco de paciência também. Afinal, é um serviço complexo. Imagina que seja assim preciso trocar aquele transformador. Toda essa manobra vai envolver mobilizar uma equipe grande, talvez até cortar a luz ali na região por um tempo durante a manutenção, a retirada desse transformador, colocação de outro transformador no local. Então tenha paciência também com a equipe que vai executar esse serviço. Não é um serviço rápido, de uma hora para outra. Agora, escreve aqui nos comentários se na sua rua já teve um transformador com um ruído igual esse. E conta também quanto tempo que demorou para a companhia de luz fazer a troca lá do transformador. Aproveita também e já se inscreve para você ficar sempre atualizado com dicas sobre situações como essa e também saber como agir diante de cada situação. Temos vídeos novos todas as segundas e sextas-feiras.